Oi, galera, esse que nos fala é o Wilson, administrador desse nosso humilde canal, chegando com mais um vídeo, galera. Só lembrando que o vídeo de hoje, galera, a gente vai aprender aqui, ó, as frases em inglês, né, a tradução do inglês para o português. Mas antes disso, eu gostaria, galera, pedir aí a ajuda de todos vocês aí, inscritos e não inscritos, né, para assistir aí nossos vídeos aí. Nosso canal aí acabou de ser, poucos dias foi monetizado aí, né? Tá precisando aí da ajuda de vocês. Assiste nos vídeos, né? E os anúncios, né? Que são colocados lá, né? Não pular os anúncios. Para o canal, né? No futuro andar aí com suas próprias pernas. É claro que não tá nada garantido ainda, né? Porque tem negócio de carta que tem que chegar no endereço, tem outras coisas aí também, né? Então foi um primeiro passo, né? Mas é isso aí. Eu vou pedir pra você aí que não é inscrito, né? Inscrever no canal aí. Ativar o sininho de notificações aí. Deixar o seu like, assistir os vídeos aí. Bom, galera, é o seguinte. Nós estamos aqui, ó, com as frasinhas aqui. Eu vou trazer uma série de vídeos curtos, né? Vídeo aí que estourando aí de um minuto e meio a cinco minutos, né, nessa faixa, dentro dessa faixa aí. Essa série vai chamar As Rapidinhas do Wilson. Beleza, galera? Rapidinhas do Wilson, não da série de vídeo que eu vou trazer aqui no canal. Aí, aqui lá a gente vê uns comentários aí no a galera comentando, né, a galera aí, uns amigos, né, amigas que tem aí, que o canal tem gente de toda a idade, né, idades, adolescentes, né, criança, tem adolescente, tem gente adulta também, e tem gente mais de idade assim, 60 anos, 65 anos, 70 anos, muitas vezes fala lá nos comentários, né, ah, Wilson, mas isso aí não é mais pra mim, eu tô com 70 anos, ah, isso aí, bom, é o seguinte, o mundo está se modernizando, né, modernizando a cada dia que passa, muita tecnologia, e você precisa, a gente precisa falar, conhecer algumas palavras em inglês, né, a gente que só sabe, por acaso, o português, né, nós aqui do país, nós temos que, a primeira língua que nós temos que aprender de fora, estrangeiro, é o inglês. Aí depois que a gente vai aprendendo as outras, né? Sei lá, francês, né? Italiano e por aí vai, né? Aí tem muitas, né, pessoas aí, né, que com essa idade aí que eu falei, 70 anos, né, que fala, não é mais pra mim, não sei o quê. Bom, você não sabe aí quando é que você vai, né? Sei lá, um dia aparecer, né? Nós não sabemos. Pode ser hoje ou amanhã, ou daqui a 15 anos, 20 anos, digamos, você tem 70 anos, digamos assim, né? Às vezes você pode viver mais 15 anos, 20 anos, pode viver aí, sei lá, uns 90 anos, pode até mesmo 80, né? Tem mais 10 anos, ou mais 15 anos, ou seja, 95 anos, né? Então é preciso você aprender isso aqui é importante, essas frases aqui, ó, em inglês, né? Principalmente vocês aí que administram a palavra, né, não só da católica, como evangélica, né, para você viajar o mundo inteiro, né, aí fica dependendo de aplicativo, né, puxando o celular de bolsa para poder ver aplicativo, para poder pedir uma comida por aí, né, quando andar por aí para esses países aí, né, principalmente os países aí que tem a língua estrangeira conhecida como inglês, né, então isso aqui é importante, sim, não difere de idade, né, da pessoa. É, e o mundo está, a tecnologia chegando cada dia mais. Você vai assistir uma série ou quer assistir um filme na Netflix, né, e muitos deles aí é dublado, beleza, em português, outros não, você não vai saber o que é que a pessoa está falando ali, né, aqueles atores ali. Então é importante isso aqui, né? Não só para isso, é importante para outras coisas também, ler texto em inglês. Você vai ficar sempre dependente de aplicativo para traduzir? Não, você tem que ter sua própria liberdade, né? Saber aquilo. Ficar perdendo tempo com o aplicativo. Então a gente tem que caminhar com nossas próprias pernas, tá certo, galera?
gente fica se escorando em bengala, né? A gente tem que. Só se a gente depender, um problema de saúde, né? Aí a gente precisa, mas a gente tendo a liberdade de caminhar com nossas próprias pernas, a gente vai caminhar? Claro que sim. Então, vamos começar aqui, ó. Tá aqui, ó. Aqui, essezinho aqui significa que essa palavra aqui é inglês, vem de inglês. Aqui o P significa português. Eu coloquei aqui só para diferenciar um do outro aqui, ó. Vamos lá aqui, ó. Essa frase aqui, ó. Name. Aqui se lê name. Name. No inglês, ela tá no inglês aqui, ó. O izinho aqui, ó. Eu coloquei o izinho aqui para diferenciar do português dessa aqui, ó. Essa aqui, ó. Eu coloquei o P, que aqui significa português. Essa de baixo aqui, ó. Tá vendo? De baixo é de cima. Tá assim, ó. Mais uma vez, o I, inglês. É, significa a palavra tá em inglês. I. Aqui, o P significa que aqui é português. Essa de baixo. Viu? Que é o I em cima e o P embaixo. Inglês e português. Da mesma forma aqui, a frase. Frase em cima e frase embaixo. Aqui, ó. A frase é em inglês aqui e aqui é português. Então, vamos lá, a tradução aqui. Já começando o primeiro vídeo da série de vídeos que vem aí. Conhecido como as rapidinhas do Wilson. As rapidinhas do Wilson, tá só começando. Aqui, ó. Essa frase aqui, ó. É name. Name. Em inglês. Olha o izinho aqui. Name. No português, aqui, o P aqui, ó. Português, ó. Significa nome. Tá? Nome. Nome. Mais uma vez. Name. Em inglês, quando você vê essa palavra por aí, até mesmo aí em supermercado, né, tem algumas coisas escritas com palavras em inglês. Em inglês. Claro que 90% é português. Só que quando você vê essas palavras aqui, ó. Name. Name. Em inglês, no português, significa nome. Certo? Name. Significa nome. Então, galera, é isso aí. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que você goste, né? Curte, você que assista aí até o final para ajudar o canal já é monetizado aí, precisa da sua ajuda, não pula os vídeos, né? E você que não é inscrito ainda, inscreva no canal, galera, para receber os próximos vídeos aí, acione o sininho aí, deixe o seu like e até o próximo vídeo.